Um toque de inspiração, um olho treinado para os detalhes e um resultado perfeito só para ti. Uou! Something extra! Uma equipa criativa e original que transforma qualquer quarto para melhor. Uau! Ladies and gentlemen, I think. Mudar de quarto. Nova temporada. Dia 16 de maio, no Casa e Cozinha.